told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Bom dia, meus amores! Agora apareci aqui falando com vocês. Filmei toda a minha rotina da manhã pra vocês. Não é todo dia que eu tomo banho, mas hoje eu resolvi tomar, né? Porque eu precisava lavar o cabelo. Vocês viram aí eu arrumando as minhas malas. Minhas malas eu arrumo todo dia, gente. Todo dia eu saio com um trambolho de casa, né, mãe? E agora a gente tá indo na academia, depois eu vou na faculdade. Enfim, vou mostrando tudo pra vocês. A minha vida de estagiária de psicologia. Isso. E aí, gente, pode dar moleza não, viu? Tem dia que eu não vou na academia, gente, que eu não consigo, sabe? Acordar todo dia 5 horas é difícil. Tipo, segunda eu fui, aí ontem foi terça e não fui, aí hoje eu tô indo. Aí amanhã eu vou também, porque eu não vou ter aula. E é isso, gente. Bora lá, né? Me segue lá nas redes sociais pra vocês acompanharem tudo. Pode dizer, ao vivo. Não é ao vivo, mas eu posto assim. O primeiro lugar que eu posto é lá no Instagram. Aí eu posto dancinha no TikTok também. Enfim, se você é novo aqui no canal, se inscreve, tá? Eu dei uma sumida, mas eu tô de volta, gente, agora, tá? É que por causa do estágio, eu não tô tendo muito tempo, mas eu vou dar um jeito, vou gravar vídeo pra esse canal. E é isso, gente, bora lá. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Galerinha, saí da academia, troquei de roupa lá mesmo. Não filmei porque tinha gente trocando de roupa lá, né? Aí não dá pra filmar e tal. E agora eu tô no carro tomando meu whey, porque eu vou na faculdade. A gente já tá aqui na esquina da faculdade, né, mãe? E minha mãe vai voltar pra casa, que inveja, porque eu queria voltar também. Mas tem que estudar, trabalhar e tudo mais. Mas, gente, uma correria, eu falo pra vocês, mas dá tudo certo. Oi, galera, estou aqui, estou filmando muito, porque toda hora tem gente aqui na sala dos professores e eu tenho vergonha, mas estou no estágio. Acabou, galera, amém, aleluia, graças a Deus, estou no ponto esperando o ônibus para ir embora para minha casa.
e tô estressada. Então, meus amores, esse foi o vídeo, hoje já é o dia seguinte e eu não filmei mais nada de ontem, porque como vocês viram, eu fui assistir filme, acabei dormindo. Peraí que eu vou acender a luz pra ficar melhor. Acabei dormindo, aí só levantei do sofá, vim pra minha cama e dormi. E foi isso, hoje já estou indo de novo no estágio, porque é a minha rotina realmente, gente. E é isso, nem falei pra vocês, porque no meio do vídeo não dava pra eu ficar falando, né, porque é uma correria, mas eu faço estágio numa escolinha da prefeitura e eu ajudo crianças que têm transtorno no neurodesenvolvimento, tá? Tipo autismo, TDAH e essas coisas. E é uma verdadeira luta, cadeira. Mas é que, tipo assim, a gente não sabe quando a criança vai estar bem, quando a criança vai surtar, entendeu? Então, tem que ter muita paciência, mas eu gosto, gente, tô gostando bastante. E é isso, pra você que vai começar um estágio aí na área da psicologia, ou pra você que já fez, deixa aí nos comentários pra eu saber um pouquinho mais. E vamos conversar, gente. É isso. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau.